E aí pessoal, beleza? Aqui é o Luiz e o vídeo de hoje é sobre o novo carro que lançou aí no GTA, que ele é inspirado no Civic Coupé, né, o sedanzinho da década de 90, de 93, 94. No GTA ele chama Jinca Canjo SJ, ele tá saindo por 1.027.500, tá bom? E o vídeo de hoje a gente fazendo Civic lá do Velozes Furiosos 1, da cena que eles roubam o caminhão. Primeira cena do filme, né? Que parece aqueles carros correndo atrás do caminhão. É um Civic, tá bom? Então, bora lá, pessoal. Com ele lançou outro, o Postlude também. Mas eu não comprei ele ainda, hein? Mas o foco do vídeo vai ser o Canjo dessa vez, tá? Bom, eu dei uma tonagem prévia nele, né? Só pra agilizar um pouco. Coloquei blindagem 100%, freio também 100%. Os para-choques, pessoal, eu achei o melhor o arqueado, tá? Mas eu vou mostrar aí para vocês no modo geral, né? Como tunado, o drift intercooler, o drift, o corrida, rua e gancho e rua, tá? Mas para mim o mais bacana foi o arqueado, tá? Eu achei bem bacana. Por causa que o arqueado, eu tava vendo umas fotos dele na vida real, e ele tem tipo umas entradinhas mais tipo nas lateral do para-choque, né? Aí os para-choques traseiros, né? De um modo geral também, pintado, tunado, corrida MK2. Mas tudo que tá escrito em MK2, você vê que tem uma estrutura de carbono embaixo do para-choque. Tá? Mas para mim o melhor foi o drift sem ser o drift MK2, tá? Para mim ele é o melhor para fazer a referência, né? Quem tiver outra opinião e outro palpite, deixa aí nos comentários, tá bom? A tunagem dele é um pouco salgada, né? Como vocês podem ver, um para-choque que tá usando mais quase 16 mil. Mas bora lá. Aí eu deixei o filtro de ar original, deixei o filtro de ar, perdão, deixei o filtro cogumelo, tá? Eu deixei o motor cromado, que eu achei que ficou bem bonito esse detalhe aí. O motor nível 4, obviamente. E armações eu deixei o triângulos primária, tá? Que é, isso daí é mais detalhe, né? O escapamento, pessoal, eu achei melhor o tunado cromado, tá? Porém, o cano grande fica bem legal também. O cano grande cromado, ele fica bem bacana também, tá? Mas acho que para referência achei melhor o outro mesmo, tá? O tunado cromado. Eu fui ver umas fotos dele na internet, e as fotos é meio complicado porque ele aparece ou não aparece ao mesmo tempo no filme, né? E tem algumas coisas que eu queria saber específico e eu não achei foto certinho para fazer, tá? Aí são os paralamas. Eu não achei nada assim demais assim. Até que eu deixei o paralamas original mesmo, que eu achei o mais bacana do modo geral, tá? O capô, pessoal, eu deixei o original mesmo, porque no filme ele é lisinho, tá? Mas os outros capôs são bem legais também, como vocês podem ver. Tem 17 opções de capô, tá? Não muda muito pra um para outro. O outro eu achei bem bacana, que o outro ele é meio transparente, né? E aí ele lembra bastante, tipo aqueles carros que o pessoal não coloca o capô, né? Só deixa aquele motorzão pra fora. Mas aí tem um capô, tá? É que ele tá na cor preta e ele tá meio que transparente. Mas tem um capô aí, tá, pessoal? É o easter egg aí, ó. Easter egg do GTA 6. Brincadeiras à parte, tá, pessoal? Tô só brincando mesmo aqui. Lembrando que o capô eu deixei o original mesmo, tá? Então, bora pra outra tunagem. Travas de capô nem coloquei, tá? Interior deixei o painel adaptado, tá? Porque os outros ele mexe muito no interior, como o tiro, revestimento de bancos. Coloca essas estruturas que eu achei que não ficou muito bacana para fazer as referências do Velozes, tá? Então deixei o interior adaptado mesmo, tá bom? Que eu achei que ficou bem bacana também esse interior adaptado, que ele mexe só um detalhe assim, que é o câmbio, né? O câmbio de drift. E ele coloca aqueles painéis no pedal, tá? Só isso mesmo que eu achei bem bacana. As portas tem várias opções, mas como eu disse, eu deixei original mesmo. Ele tem essas portas mais focadas em corrida, né? Então eu achei que não combinou muito com a referência, né? Eu prefiro deixar ele originalzinho mesmo, mesmo que esse
essa textura da porta original não seja uma das melhores, né? Mas tudo bem. O banco, pessoal, o banco achei que ficou legal, o esportivo carbono ou esse tunados carbono, tá? Eu achei que ficou legal as duas opções. Eu fiquei na dúvida, tinha colocado o esportivo carbono, depois eu optei por deixar tunados carbono, que ele tem aquele detalhe do cinto em vermelho, não sei porque eu achei que ficou legal, tá? Mas acho que para referência 100% acho que seria o esportivo carbono, talvez, tá? Como eu disse, eu não achei uma foto específica certinha do carro do filme em si, tá? Eu tô gravando esse áudio por cima do vídeo, que eu tinha gravado o vídeo todo comentando, só que eu vi que o microfone tava ligado, tá? Então se tiver meio esquisito a narração, desculpa, pessoal. O volante, pessoal, tem 17 opções, incluindo volantes de rally, mas achei para combinar de corrida, eu vi uma fotinha bem discreta, o volante ele é tipo assim, ó, com os detalhes fininhos, assim, com os do botão vermelhinho, tá? Então eu deixei isso aí mesmo. As luzes eu deixei brancas. Eu ia deixar amarela para fazer mais referência, mas eu não sei. O farol amarelo nesse carro não gostei muito, pessoal. Aí eu deixei o branquinho mesmo, tá? O neon, obviamente, eu deixei o último. Ele aceso para todos os lados possíveis. E verde lima, né? Para combinar certinho com o carro na vida real, né? Aquele verde bem top. Estampa, ele tem várias estampas, porém ele tem uma estampa que eu senti que ela tá bugada. Que é a estampa da rádio Channel, né? Aquela rádio de rock, se eu não me engano. Ela não tá espelhada, né, corretamente. Até que você vê que o Channel do lado direito do carro tá escrito ao contrário, né? Na verdade, ficou bem esquisito isso daí. Uma estampa que já, né, já não ficou muito bacana, não. De resto, tem várias outras referências aos Velozes, tá? Não vou lembrar de todos agora. Tá? Mas como eu vou fazer ele preto, então não precisa de estampa nenhuma. Essa ideia é do Civic Spoon, aquela marca de corrida que pega os carros da Honda. Talvez eu faça referência a ele. Estampinha de anime, né, para quem gosta. E essa daí também de Velozes também, que eu não lembro. Se não me engano, é do Desafio em Tóquio, tá? Se eu não tiver enganado. Retrovisores, pessoal, tava olhando umas fotos, ele é original mesmo, né? Os outros é bem diferente, eu achei bem largão, bem grudado o carro, achei meio estranho, então eu deixei ele mesmo original, que eu achei que ficou bem bacana também, tá, pessoal? Originalzinho. Placa, meu nome, né? Padrãozinho. Cor primária, pessoal, eu deixei o preto de comando, tá? Ele é um preto mais escuro, porém o preto do jogo mesmo já fica bacana, tá? Você perola ele com aço preto para ele ficar mais preto que o possível. Mais preto que der, que para ficar mais escuro mesmo, mas eu usei o preto de carbono, preto de comando, perdão, preto carbono. Tem a cor interna também, mas eu vou deixar ele grafite mesmo, tá? Pensando em colocar em preto, mas ah, deixa no grafite mesmo, dá uma corzinha a mais no banco, né? Santo Antônio eu vou deixar rua, né? Dá aqueles, ficar aquele Santo Antônio discretinho, deixei o rua mesmo. Os outros ficam mexendo muito no carro. Deixei no rua para fazer a referência, né, pessoal? Lembrando que o foco é o Veloz e Furioso 1. Barbatana eu não deixei nenhuma, né? Nem spoiler GT, nada, né? Eu tava vendo umas fotos, o teto dele é meio que liso. Bem bacana. Aí eu achei legal a antena estendida. Parece um carro de controle remoto, né? Achei engraçado isso. Quase que eu coloquei, viu? Mas eu achei melhor não. Eu achei melhor não pôr. Aí ele tem até um suporte de viagem. Bem legal também. Aí, ó. Vocês podem ver que ele tem um suportezinho de viajar o carro aí, ó. Carro de voo, ó. Carro de seu Silvestre. Painel lateral deixei cor primária. Tá bom? Eu achei que ficou bem bacana. O original já fica mais tipo estilo original de fato. E o primário já fica todo escondidinho aí, o detalhe dele. A saia, pessoal. Eu fiquei na dúvida entre a tunada e a performance, né? Eu tava olhando uma foto depois com calma, eu vi que até um detalhe, né, na saia. Eu tinha colocado a tunada, mas eu optei por performance, né? Eu achei que ficou mais parecida com o da vida real do Velozes, tá? Então eu achei que ficou melhor essa saia aí, tá, pessoal? Ficou bem bacana, né? E é uma tunagem meio carinha desse carro, né? Só uma saia é 16.500, né? Então, ele é um carrinho, vai ficar carinho, tá? Mas é tranquilo.
Splitters, pessoal. Então, Splitter foi outra coisa que eu fiquei na dúvida. Eu coloquei o arqueado, né? Porém, a última opção eu achei que ficou bem bacana também, que é a GT, ó. Tá vendo? Eu achei que ficou legal também. Eu fiquei bem na dúvida, na real, tá, pessoal? Fiquei bem na dúvida, mas optei por deixar o arqueado mesmo. Eu achei que ele ficou mais parecido com o Civic preto. O spoiler tem vários, né? Tem 19. Os primeiros são bem discretos assim. Não tem um spoiler igual ao do filme, já vou avisando, tá? Mas o spoiler que lembrou bastante, né? Lembra um pouco para mim é o drift, tá? Ou o tunado também. Fica bem bacana também, tá? Mas eu achei que legal o drift. Ficou legal porque ele tem um detalhe de luz e no spoiler do filme da vida real, ele tem uma luzinha lá, né? Então eu achei melhor colocar o drift, tá, pessoal? Quem tiver uma ideia melhor, vocês comentem no vídeo. Suspensão eu deixei esportiva, porém a competição ele fica bem colado no chão mesmo. Fica bem bacana de fato, tá? Então deixa a suspensão a penúltima, né? E a roda, pessoal, a roda é outra parte polêmica, né? Não tem uma roda idêntica, como sempre. Mas eu achei que ficou melhor é as rodas esportivas Feroce, né? RR, que custa 58.480, né? Que eu tô narrando o vídeo por cima, o valor tá pequeno aqui. Tá, eu pesquisei em tudo, tá? As rodas de rua e as de pista eu descartei porque eu não tenho nenhuma que são cromadas, então eu descartei todas e eu foquei só em esportivas, caminhonete ou de luxo, tá? E para mim aqui ficou melhor, de fato, foi a esportiva Feroce RR, tá? Tô mostrando para vocês os vídeos aí. Só para vocês ficarem tranquilos, eu achei que ficou melhor aquela lá mesmo, tá? Então, botei a rodinha aí. Ficou bem bacana o Civic aí. Tá ficando top, hein? E basicamente foi isso, né? Ficou finalizado o Civic. Aí a janela aí é opcional, né? Se você quiser deixar o fumo escurão mesmo. Ou o intermediário, eu deixei o claro mesmo, né? Só pra mostrar que tem um pouco. Mas se você quiser deixar mais um intermediário pra ficar mais escuro que o normal, fica top também, tá? O teto eu percebi, pessoal, que ele tava muito escuro. Eu achei que tava com algum problema que eu tinha pintado, mas não, eu deixei o teto original mesmo, tá? Então ele já fica mais escurinho mesmo. É normal, você vê que tá bem escuro mesmo, né? Mas eu acho que o teto original ele vai de acordo com a cor da cor secundária, pessoal. Por isso que ele ficou escuro daquele jeito, né? Se você colocar, acho que branco, talvez ele fica com o seu filme mais clarinho. Então bora testar um pouquinho ele. Ficou bem bacana. Ele tem um som bem top também, tá? Tá de dia aí. Tração dianteira. Tração dianteira. Bem top também, tá? Pessoal, esse carro aqui, se vocês for comprar eles pensando em velocidade, aquele carro top, super rápido, já descarta. Ele é um carro bacana, até que é rapidinho, mas ele é tração dianteira, né? E ele não é um carro que você fala, meu Deus, eu estou correndo com um foguete. Como, por exemplo, o Vigero, que veio nas semanas passadas, tá? O Vigero é o carro mais rápido do jogo, atualmente, se eu não me engano. O versão HAL, né? E eu gostei muito desse Civic. Eu achei que ele ficou bem detalhadinho, achei que ficou bem bacana ele. Eu abro para vocês verem melhor os detalhes, né? Eu mostrar o detalhe do motor e tal. Ele tem um detalhe no porta-mala bem bacana também, tá? Gostei muito aí, ó. Vou pegar meu zap aí. Pegar meu celularzinho aí, ó. Referências a GTA 6, é o celular, ó, vazado. Tô brincando. Como vocês podem ver aí, ó. Motorzinho da Jinca. Que a Jinca faz referência à Honda e a... E um pouco à Toyota também, dependendo do carro. Ele tem um detalhezinho do tanque de combustível aí, ó. E a pessoa não tá nem mirando o celular direito, né? Olha aí. Meu Deus. Agora mirei certo.
Aí o detalhezinho pra vocês, ó. Shade só pra fazer o carro explodir aí, ó. Tá. Ele tem um detalhe bem bacana no interior também, ó. Achei no final, gostei desse banco, tá? Talvez eu vou deixar ele mesmo. Todo modificado aí, ó. Bem bacana. Gostei muito desse carro aí, viu, pessoal? Muito top. Eu gosto muito de Civic, né? Então, é um carrinho que me agradou bastante, pessoal. Então, o vídeo de hoje é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Se inscreva no canal se você for novo. Deixa seu like aí e comenta o que você achou do novo Civic do GTA e que nota que vocês dão para referências ao do Velozes, tá? Então é isso, pessoal. Tamo junto. Até a próxima aí. Falou!